Corinthians 1, Cuiabá também um, na Neoquímica Arena, apesar do resultado, foi um jogo horroroso. O Corinthians não soube é, se impor o seu jogo hoje, certo? Um time totalmente desorganizado, um time ruim, né? O... Mano, com todo respeito ao Cuiabá, gente, mas o Cuiabá. É... Qual o objetivo do Cuiabá? Permanecer na série A, gente. Permanecer na série A, por incrível que pareça né e ainda pior ter to ter tomado gol do Daverson cara aí vai vir os Palmeiras e fala assim ai que não sei o que o Daverson é pai do Palmeiras o pai do Palmeiras sai daí doido Sim. esse cara aí arruma mais briga do que joga esse é. Daverson aí gente meu ainda saiu Renato Augusto porque sentiu aí estou falando ah mas o o, o Orras tá vindo assim ele tá vindo mas, mas você acha que só o Horas Vai resolver alguma coisa? Não vai. O Corinthians precisa de cinco ou seis jogadores. É, para pelo menos a gente não lutar, para não cair. E hoje era a obrigação do Corinthians vencer em casa. Gente, por favor, não comemora empate. Não. comemorar empate, não. A gente tinha que ganhar. Só que a postura do Corinthians. Tá horroroso. Tá ruim. Meu, o time só melhorou de, depois que os moleques entrou. Depois que o. Que o Wesley entrou e depois que o, o, o Juan Oliveira. Cruzamento do Wesley e gol do Juan Oliveira. Depois de mil jogos. De, depois de mil dias. Ele vai lá e faz o, o gol dele. Três cirurgias. O clube deu todo o suporte e ainda re, renovou o contrato dele. O Juan Oliveira, que é um bom jogador. Né, mas só ele também não vai adiantar. Porque o time tem que ajudar também. Certo? E o Pedro, cara, é jogador para segundo tempo. O Watson é jogador para segundo tempo. O Biro jogou bem, não era para ter saído. O ele tirou ele e piorou. Co colocou o Iro Alberto, cara. Meu. É. Cara, a, di a diretoria tem que ir atrás. Porque só o Orras não vai resolver o problema do Corinthians, não. Sinceramente, gente. Meu, eu, eu já vi time de firma, time, time de várzea. Muito mais é, organizado do que o time do Corinthians, cara. Meu. Antigamente quando o Corinthians jogava na arena Era um time respeitado Hoje em dia não é Hoje em dia o, o, o Corinthians estoura a bola O adversário vem e ataca E bota o Corinthians Pra defesa Antigamente não, antigamente o adversário estourava a bola E o Corinthians atacava e fazia gol Hoje em dia Não acontece gente É gente É, é difícil gente nós está em 16 lugar, mas se nós não abrir o olho, a gente vai entrar na zona do rebaixamento, certo? Essa é a minha opinião. Se você gostou do vídeo, por favor, inscreva-se, ative o sininho de notificação e vai, Corinthians!